Senhor, meu Deus e meu Pai, eu oro para que essa pessoa possa acordar agora e se despertar através dessa mensagem e tomar uma decisão na vida dela de reagir e buscá-lo, depender do Senhor, se humilhar diante do Senhor, porque a tua palavra diz: humilhai-vos perante a potente mão do Senhor para que ele vos exalte. Então, Deus, eu peço que hoje ela possa ter o um entendimento, ela precisa se lançar no Senhor, se humilhar diante do Senhor. Buscar a tua presença, depender do Senhor, e ela vai experimentar uma vida abençoada. Ela vai colher alegrias na vida dela. Se ela tem colhido tristeza, é porque ela não tem semeado no Senhor. Mas a partir do momento que ela semear no Senhor, ela vai colher alegria. Está provado, está na Bíblia, é a verdade, e quem tem feito isso tem obtido os resultados, Pai. Abençoa, dê força a ela para reagir. Eu peço, passa do teu sangue sobre ela, que essa tristeza, essa amargura saia, que essas amarras do diabo caiam por terra hoje, sejam destruídas, que hoje ela seja liberta desse espírito revoltado de amargura, de tristeza, de angústia, e que ela se levante com poder e coloque na cabeça dela que ela vai te buscar e que nada mais vai impedi-la. Abençoa lares, famílias, todos que nos pedem orações por cartas, e-mails e Disque Vida. Eu consagro tudo que está no receptor, esse copo com água, e quando ela beber desta água, ela vai ser abençoada, vai receber paz e força para agir. Abençoa os meus amigos e companheiros semeadores, essas pessoas que têm semeado na conta dos semeadores, prospera e dá infinitamente mais a elas, meu Pai, porque elas têm financiado o teu reino. Também desperta mais semeadores, Senhor. Pessoas que têm sido abençoadas pelo programa, mas ainda não se tornaram semeadoras, que possam ser tocadas, despertadas e certamente serão muito abençoadas. Em nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus, amém. Amém e amém. Graças a Deus. Beba da água comigo e receba a força para sair dessa situação. Receba a paz no teu coração. Uma mudança agora na sua forma de olhar as coisas, o mundo. E enxergue a saída. Deus está te mostrando a saída e te dando a direção. Amém. Ó Disque Vida, que pode ligar para nós. Celso Garcia, 777 no Brás, é onde eu fico. E amanhã, em todos os nossos templos, às 9, temos Santa Ceia do Senhor, consagração dos dizimistas e o início da grande, poderosa campanha dos 52 dias para a restauração da tua vida. Deus te abençoe muito. Coloca aqui, ó. Eu vou estar no templo. Coloca na cabeça que você vai estar. E você vai estar. Em nome de Jesus. Deus te abençoe muito. Amém.